que é pequeno. Pô, socorro, foi triste, hein? Tô vendo, hein? Eu sei que era livre. Declaração? Ah, que medo. Oi? Pô, pior que não, ó, dá medo, hein? Por que é alto medo? Lá? É, só subir é lá. Alto, 20 metros é alto. Ah, você vê o colchãozinho de nada ali, parece que você vai cair fora do colchão. Ah.